O acidente envolveu uma carreta que seguia de Rio Verde, carregada com soja, e um caminhão que levava brita. A imagem impressiona. Os dois veículos foram parar debaixo da ponte do Rio Verdão. Caíram de aproximadamente 5 metros de altura. Apesar da gravidade do acidente, os motoristas só tiveram ferimentos. Para não bater na traseira de um veículo que estava em baixa velocidade, o motorista que vinha de Rio Verde, sentido a Itumbiara, tentou desviar por essa faixa aqui da contramão. Para não bater de frente com um veículo que vinha também para Rio Verde, os dois jogaram para esse lado aqui, caíram ponte abaixo. E aí, para não bater na traseira do caminhão que estava em baixa velocidade ali, eu peguei, tirei, joguei automaticamente para a esquerda. Aí, no que eu tirei, eu já vi o outro pontando aqui, entrando na ponte. Aí, eu já joguei para cá, para a ponte, e ele jogou também, nós dois caímos aí dentro. O motorista que conduzia o caminhão foi encaminhado para a unidade de pronto atendimento e, apesar dos ferimentos, passa bem. Com quase 10 anos de estrada, esta foi a primeira vez que o Marcos se envolveu num acidente. O senhor considera isso aqui sorte? E muita, né? Eu de novo? Lógico. E muita sorte.